O desfile cívico de 7 de setembro na capital foi marcado por manifestos e os gestores do município e do estado não compareceram ao evento. Nesse momento, inicia-se o desfile da Polícia Rodoviária Federal. O desfile da independência durou um pouco mais de 2 horas e contou com a participação de 2.500 integrantes das unidades de segurança, entre elas a Polícia Militar, Rodoviária Federal, Judiciária Civil, Politec, Bombeiros, além de 22 escolas municipais e estaduais de Cuiabá e Várzea Grande. A estimativa de público, de acordo com a assessoria da CESP, era de 4 mil pessoas, mas a Polícia Militar divulgou um balanço de quase 15 mil. Durante as apresentações, alguns grupos se manifestaram pacificamente, pedindo mais atenção do governo com a categoria. E apesar de toda esta mobilização e de já estar programada a manifestação de alguns grupos durante o desfile de 7 de setembro, os representantes do Executivo Municipal e Estadual não estiveram presentes no evento. Tanto Mauro Mendes quanto Silval Barbosa mandaram representantes para responder aos questionamentos. O governador está cumprindo uma agenda no interior do estado, no norte do estado, lá na região do extremo norte. O vice-governador, ele já estava há 3, 4 dias fazendo a programação do lançamento do programa de habitação para o interior do estado, e ambos retornam no final do dia e amanhã à capital do estado. Para cuidar da segurança do local, foram disponibilizados cerca de 150 policiais militares, além de 24 homens da cavalaria, que fizeram um trabalho de policiamento ostensivo e preventivo. Somando todo o efetivo de estrutura de desfile, mais o pessoal que está trabalhando na segurança, nós temos um efetivo total aí de mais de 2 mil pessoas, entre pessoas que desfilaram e que estão trabalhando na segurança. Na realidade, é a data da comemoração do Brasil, né? E a gente está tentando dar a melhor estrutura para todos aí. Entre os manifestantes presentes no local estavam alguns representantes do Sintep, que levaram apitos, cartazes e faixas para pedir atenção ao governo. Um dos questionamentos apontados foi a falta de recursos para a educação, e a resposta veio do secretário-chefe da Casa Civil. A Secretaria de Educação hoje recebe uma receita anual de 1 bilhão e 800 milhões, que daria para pagar um piso hoje de R$ 1.709,00. Como piso inicial. No entanto, isso aplicando os percentuais mínimos da educação, que seria hoje apontado pelo próprio governador de 27% dos limites do percentual constitucional e saindo dos 60% para 65% do limite da folha de pagamento. No entanto, o senhor governador e o senhor secretário de educação não teve a coragem de documentar para a categoria esse estudo que inclusive o Sintep apresentou, e é um estudo com toda a austeridade, com toda a firmeza dos recursos disponíveis para a educação para pagar o salário hoje dos trabalhadores da educação. O governo está conversando, nós ainda não encerramos a nossa conversa com o segmento. Agora, há de se lembrar que nós já demos nos últimos 4 anos 25% de aumento real para os trabalhadores da educação. Esse ano nós demos um aumento de 8%, sendo que a inflação foi 6,17%, e qualquer flexibilidade nesse ano nós não temos condição orçamentária e financeira. Para o próximo ano nós estamos analisando aquilo que efetivamente, dentro da LDO, nós temos condição de atender ao segmento. Os representantes da Polícia Federal também pediram mais investimentos, pois segundo a categoria, atualmente o quadro não tem preparo suficiente para a Copa. Inclusive, satirizaram a presidente Dilma Rousseff, do PT. Hoje a Polícia Federal está em estado de coma, está na UTI, porque o governo federal não toma providência para arrumar a casa, porque está uma briga interna entre delegado e agente escrivão e papiloscopista, que isso vai levar a Polícia Federal a um final, a um fim. E é isso que a gente sente, que é isso que a Dilma quer. Tanto que, a partir do momento que foi presa aquela secretária do Lula, a Polícia Federal nunca mais fez uma operação. Então a população tem que abrir o olho e ver isso. O que está acontecendo no Brasil? O Brasil
O governo está, em vez de combater a corrupção, está combatendo quem combate a corrupção, que é a Polícia Federal. Os defensores públicos também manifestaram pela manutenção da autonomia do órgão, prevista na Constituição Federal desde 2004. A derrubada desse veto representa a independência financeira plena da Defensoria Pública. Nós que temos autonomia na Constituição Federal já assegurada, porém, enquanto nós não tivermos um percentual estabelecido na Lei de Responsabilidade Fiscal, o nosso orçamento, todo ano, nós vamos ficar dependendo de sensibilizar o governo do Estado para que aporte recursos para a Defensoria Pública prestar um atendimento de qualidade para a população. Além disso, foi registrada a presença do Grito dos Excluídos, composto por representantes de diversas categorias, como, por exemplo, do MST e CUT. Este grupo, inclusive, sempre participou do evento. O secretário de Segurança do Estado afirmou que estes manifestos pacíficos teriam liberdade para participar. E a manifestação é livre, não está tendo impactação nenhuma, não está tendo ordem para evitar a manifestação. Todos estão fazendo sua manifestação de forma tranquila e ordeira. A manifestação de forma ordeira, organizada, ela é mais que justa. Mas este discurso não foi mantido no momento do evento. A intenção era também entrar no desfile, mas a tropa de choque da Polícia Militar interrompeu por meio de uma barreira humana e não permitiu que esses manifestantes adentrassem ao evento. Mas os apelos destes manifestantes só foram atendidos ao final do desfile. Os policiais liberaram a passagem somente após o encerramento oficial do evento. Sem a presença das autoridades e após a passagem destes manifestantes no local, um outro grupo, composto por aproximadamente 300 pessoas, inclusive alguns mascarados, subiram e também protestaram.